Deus, pela paixão de Cristo, protege-nos. Por suas feridas, cura-nos. Por sua morte, ergue-nos. E por sua ressurreição, conduze-nos à vida eterna. Salmo 91. Quem habita sob a proteção do Altíssimo, à sombra do Onipotente repousará. Direi do Senhor: Ele é meu refúgio e fortaleza, Deus meu em quem eu confio. Ele te livrará das ciladas e da peste perniciosa. Cobrir-te-á com suas penas, sob suas asas encontrarás refúgio. A sua verdade será o teu amparo e escudo. Não terás medo do terror da noite, nem da seta que voa de dia, nem da peste que se propaga, nem da mortandade que assola ao meio-dia. Podem cair 1.000 ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas não te atingirão. Contemplarás com os teus olhos e verás o castigo de quem pratica a injustiça. Porque tu, Senhor, és o meu refúgio. Fizeste no Altíssimo a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma se acercará da tua tenda. Porque de ti encarregará ele seus anjos, para te guardarem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão em suas mãos, para que não tropeces em pedra alguma. Pisarás o leão e a cobra, calcarás aos pés o filho do leão e a serpente. Pois a quem me consagrou seu amor, eu libertarei. Vou lhe dar salvação, porque conheceu o meu nome. Clamará por mim, e eu lhe responderei. Junto estarei na sua angústia. Encontrará a libertação e lhe glorificarei. Eu lhe darei a satisfação de uma longa vida e lhe mostrarei minha salvação. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, e agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Palavra de Deus escrita na carta aos Romanos, capítulo 5, começando no versículo 6. Porque Cristo, estando nós ainda frágeis, morreu a seu tempo pelas pessoas ímpias. Dificilmente alguém dá a vida por uma pessoa justa. Por uma pessoa de bem, talvez haja alguém que se disponha a morrer. Mas Deus prova o seu amor para conosco, em que Cristo morreu por nós, quando ainda estávamos em pecado. Palavra do Senhor. Demos graças a Deus. Queridos irmãos, queridas irmãs, paz e bem, que Deus, Pai de amor materno, escute as nossas preces, as nossas orações, os nossos rogos por saúde, por proteção, por paz. Perseveremos com esperança em dias melhores, perseveremos na oração por um mundo mais justo, humano, fraterno, solidário, um mundo onde reine a justiça e a paz. E assim oremos. Senhor Jesus Cristo, chamaste-nos para nos amarmos uns aos outros, assim como nos amas. Chamaste-nos para cuidarmos uns dos outros, como se estivéssemos a cuidar de ti. Neste momento, ajuda-nos a trazer a vossa esperança uns para os outros, para acalmar os medrosos, para tranquilizar os solitários, para abençoar os doentes
e confortar os enlutados, assegurados da vossa presença amorosa em nosso meio. Em teu precioso nome, rezamos. Amém. Ó Deus, que és a vida daquelas pessoas que estão vivas e a luz das que morreram na fé, que és a força das que trabalham e o descanso eterno das que já partiram, damos-te graças pelas bênçãos deste dia que termina e humildemente oramos pela tua santa proteção. Guarda-nos em segurança e livra-nos de todos os perigos, isso te pedimos, por amor daquele que por nós morreu e ressuscitou, teu Filho, nosso Salvador, Jesus Cristo. Amém. Deus, Pai de amor materno, derrama sobre nossas vidas bênçãos de saúde, bênçãos de cura, de restauro, nos fortalece, nos dá ânimo. Deus, Pai, nós te pedimos, derrama sobre teu povo a bênção da saúde. Bondoso Deus, cujo abençoado Filho Jesus Cristo não se cansou de fazer o bem e curar as pessoas enfermas, levadas à sua presença, continua. Nós te suplicamos, assisti misericordiosamente todas as que sofrem, especialmente aquelas pessoas a quem nossas orações são desejadas. Alegra e cura todas as que sofrem com enfermidades físicas, mentais, emocionais ou espirituais. Concede a todas aquelas que zelam por estas pessoas sabedoria, compreensão, simpatia e paciência. E assiste com a tua bênção todas as que estão procurando diminuir suas dores. Mediante nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Senhor, tem piedade. Cristo, tem piedade. Senhor, tem piedade de nós. Gracioso Deus, olha com piedade para todas as pessoas que choram e que vivem em dor e sofrimento. Se com elas nesta caminhada, Senhor. Cuida de seus corações quebrantados e socorre suas almas dos sofrimentos da vida. Por Cristo, nosso Salvador. Amém. Deus, Pai de amor materno, conforta, ampara o coração das pessoas enlutadas, das famílias enlutadas. Nós te pedimos, Senhor, orando. Ó Deus, que nos deste a vida e em cujos braços morremos, ampara e conforta as pessoas, as famílias que se encontram em luto e desespero, dá esperança em meio à angústia e a graça de contemplar a ressurreição. Em Jesus Cristo, o Senhor. Amém. Deus Pai de amor materno, abençoa a vida de todas as pessoas que agora escutam este ofício. Seus familiares, seus amigos, escuta, Senhor, as preces dessas pessoas que agora clamam diante do sofrimento, diante do luto, do desamparo. Senhor, neste momento de dor, eu coloco diante de tua presença mais uma vez os pedidos de oração que foram colocados no chat, os pedidos de oração nos comentários dos vídeos. Senhor, escuta a nossa prece. Vem, Senhor Jesus. Querido irmão, querida irmã, faça agora sua prece, sua oração.
Oremos. O Senhor nos enriqueça com sua graça, nos honre com sua bênção celestial, nos defenda de toda adversidade e nos afaste de todo o mal. O Senhor receba as nossas orações e graciosamente nos absolva de nossas faltas e pecados. Amém. Oremos o Pai Nosso. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje, perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Visita-nos nesta noite, ó Senhor, e livra-nos das ciladas e perigos. Que teus santos anjos habitem conosco, para nos preservar em paz e segurança. Que nas incertezas da noite tenhamos nossas vidas firmes na fé. E confiemos-nos inteiramente em tuas mãos, para que faças florescer em nós a vida e a saúde, e transforme os desertos de nossas vidas pessoais e familiares em mananciais de vida, amor e alegria. Por Jesus Cristo, teu Filho, nosso Senhor, e na unidade do Espírito Santo. Amém. Recebam, irmãos e irmãs, as bênçãos infinitas de Deus. Que a força de Deus nos guie, o poder de Deus nos preserve, a sabedoria de Deus nos ilumine, a mão de Deus nos ampare, o caminho de Deus nos oriente, o escudo de Deus nos defenda. E a bênção de Deus onipotente, Pai, Filho e Espírito Santo, nos acompanhe hoje e para sempre. Amém.